responsável por esse combate será Carol Souza. Thank you.
senhoras e senhores, vamos para o resultado oficial do vencedor deste combate. Uma verdadeira guerra. Esses também merecem uma salva de palmas, né, senhores? Parabéns aos dois atletas que entregaram uma grande luta no Arena Sombra Fight 2. E logo após três rounds de 2 minutos, os juízes pontuaram vitória por decisão unânime.